Olá pessoal, Vinícius Fernandes para mais um vídeo aí de Invis. Olha só, bastante coisa aí, só anos 80 dessa vez. É, o pessoal dos Power Rangers vai ficar na saudade dessa vez. Vamos começar aqui com um lote aqui, três itens, pessoal. São para uma única pessoa, que é o Leandro de Indaiatuba, São Paulo. Tô levando aqui o cavalo Strider completo. O veículo rotor completo. E o boneco abelhão. Próximo, galera, que tem o Extender. Um boneco da coleção do He-Man também muito interessante, que não tinha saído aqui no Brasil, só lá fora, que é pro Gustavo, de Copacabana, Rio de Janeiro. Vamos mais itens aqui, pessoal. Tô falando que eu gosto de locutor, não sei porque é locutor de supermercado. Vamos lá, pessoal. Essa imitação agora ficou ruim. Quando eu quero, não sai bom. Esse aqui é pro Raul Abelhão. Que é abelhão? Esse aqui é o Stratos completo. Aí, semana passada saiu um Stratos completo, essa semana saiu outro, hein? Acabou, hein? Por enquanto. Já vem mais dos Estados Unidos em breve. Então, pessoal, para o Raul de Bragança Paulista, São Paulo, que está indo este Stratos completo. E ele está levando mais dois itens. Tá levando esse aqui, ó. É o item mais top aqui desse vídeo, tá? É um item muito raro da coleção de He-Man, que é o Multibot. Ele lembra o Modlock. Inclusive, o Modlock e o Multibot, eles podem ser unidos. São bonecos que podem ser... A gente pode juntar braço de um com o do outro, perna, tudo, cabeça, junta um com o outro. E esse item, ele é muito raro de se encontrar assim completo, e esse tá novinho, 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 novinho. Tá sinistro. E ó, ainda tá, aqui, essas são as pecinhas que ficam sobrando aqui, mas faz parte dele, fazem parte dele. E olha só que legal, tá com manual, tá com manual dobradinho aqui. A gente pode até ver o que eu falei aqui, ó. Olha no manual como é que mostra o Modlock misturado com o Multibot. O manual tá aqui dobradinho. Vou botar depois um papelãozinho duro nesse manual aqui para ele não amassar no transporte. Que o Raul tá preocupado aí do manual amassar. Não vai amassar, não. E aqui, ó. Acabamos de He-Man, galera. Agora, ó. Thundercats Monra completo. Com acendedor dos olhos. E pessoal, tem muita gente que não se toca que o boneco realmente 100% completo, aqui o acendedor, ele tem essa argolinha aqui, ó, pra encaixar no dedo. Será que tá com pilha? Tá pesadinho? Acho que tá com a pilha aqui dentro, deixa eu ver. Tá com a pilha. Tá com a pilha aqui dentro. O olho dele acende. Depois vou tentar dar um jeito aqui para mostrar para vocês o olho acender, porque a posição aqui é muito sem jeito. Vou mostrar aqui o último item. Olha só. Esse é o Baxter Stockman para Samantha de Santo André, São Paulo. Galera, Tartarugas Ninja. Com as asas, com os bracinhos ali de cima, que ficam juntos com as asas. Muito raro encontrar esse boneco nesse estado e com as asas, porque as asas soltam e se perdem muito. Então, galera, olha só que coisa bonita. Eu não vou me esquecer, claro, de fazer o que eu falei, né? Vamos lá, vamos lá. Aí, pessoal, funciona. Só tem que achar a posição certa. Aí. E esses, pessoal, são os envios pra gente fechar essa semana legal. Obrigado aí a todos que compraram, a todos que estão assistindo ao vídeo. Não esquece de comentar, dar o like, compartilha, se inscreve no canal. Olha aí na descrição a lojinha do Noventista para você ver tudo que eu tenho. E se você quiser 10% de desconto
compre direto comigo fora do Mercado Livre. Tem meu Instagram, pode deixar mensagem lá. Facebook também, para quem não tem Instagram. Eu demoro bastante, tá, a responder, mas eu sempre respondo no Facebook. Instagram eu sou mais rápido e o WhatsApp também. Tem o grupo do Noventista no WhatsApp, lá você me encontra. Valeu, galera. Até o próximo vídeo.